Quando você vai olhar, só tem gente, você não via nenhuma negra, você não via nenhum oriental. Então, quando você vai se dando conta disso, que talvez você tenha essa vontade de seguir uma técnica clássica, mas quando você se olha, você fala, acho que não dá, não tem padrão. Tem que ter um padrão, né? Tem um mínimo para entrar, que é a estrutura física.